Do Felipe. Por aqui já finalizei. Hoje eu não tô fazendo faxina. Ontem eu limpei, passei pano, fiz toda a faxina do chão. Ficou só a poeirinha dos móveis pra tirar. Porque eu vou dividindo as coisas, né? Porque se a gente for fazer tudo um dia só, a gente não consegue. A gente já carregou todos os brinquedos, tudo lá na sala, já fazendo a farra lá na sala. Aí já limpei por aqui, limpei os nichos lá em cima. Caminhei arrumadinha, prontinha. Aqui a parte dos livros, da televisão, tudo prontinho. Agora, partiu. Colocar a roupa pra lavar. De coco, eu gosto bastante dele, 5 em 1, tem um cheirinho super agradável. Aí eu coloco 3 medidinhas dessa pra uma máquina cheia assim. Amaciante para meu esposo, foi pro supermercado, ele comprou esse aqui da Urca, um verdinho, ele é bem cheirosinho, ele não é aquele forte, né, fica muito, mas ele é bem cheirosinho, então eu tô usando dele. Aí eu coloco 3 tampinhas dessa também. O segredo para o amaciante fixar bem na roupa é na hora que a máquina tá no chave, a gente dá um pause nela e deixar a roupa de molho por mais tempo no amaciante. Porque o ciclo da máquina de enxágue, ele é muito curto. Aí não dá tempo do amaciante fixar bem, mesmo que seja daqueles concentrados. Então, o segredo para a roupa pegar bem o cheiro do amaciante é... Quando eu fico esperando, quando ela está enxaguando, lá no final do enxágue, eu dou um pause, uns 20, 30 minutos, e depois eu coloco ela para continuar. Aí fixa bem a roupa, você aproveita muito mais o amaciante. Porque nesses tempos que estamos vivendo, né, gente, tão difíceis, vamos economizar. Então, a gente usa menos produto, um produto mais baratinho e atinge o mesmo resultado. É só a gente saber usar. Então, vamos lá agora já ligar essa máquina. A minha máquina é uma Brastemp, ó. Tem resenha dela aqui no canal, tá? Eu vou deixar na tela final para vocês conferirem. Deixa eu pegar aqui, deixa eu virar aqui a câmera. Pra vocês verem, quase que quebra o pedestal. Ó, aí eu vou colocar aqui, ó, no ciclo cama e banho. Ó, ela já fica piscando lá, que ela faz a parte do molho, da lavagem, depois me enxaga. Aí aqui já fica automático uma hora a mais de molho, se a gente quiser pode desativar. E aqui ela já dá enxágue... Enxágue extra, né? Que são 2 enxágues. Eu não gosto. Eu deixo só um, porque aqui a gente tem muito problema com água. Não pode gastar muita água. Então, aqui eu mudo para enxágue único. E é só ligar. Ela já vai começar a funcionar. Para quem tem dúvida qual máquina comprar, eu super indico esse modelo. Ele é um modelo muito bom. A Brastemp 12 quilos, ó. Então, para quem tem família até 4 pessoas, é ótimo. A 12 quilos. Se você tem uma família maior... É bom uma maior. E ela depende do espaço também, porque ela é bem robusta.
Aqui mesmo, se eu pegasse um modelo maior, não cabia. Tá vendo que a minha porta já tá aqui, ela já fica um pouquinho passando da porta, tá vendo? Aí eu até queria a de 15, mas a de 15 ela era um pouquinho maior. Aí ia ficar muito apertadinho, porque a minha área de serviço é apertadinha. Opa, Deus, tá só isso aqui. Então, o Felipe já chegou por aqui, já tá com o cesto da mamãe na mão, fazendo a farra e mexendo no sabão, ó. Já foi direto no potinho do sabão em pó. Criança parece que tem. Diga oi pras meninas. Criança parece ter uma atração pra mexer nas coisas, né? Não, você derrama. Gente, eu fiz minha unha ontem, ó. Então, pra não destacar meu esmalte assim tão rápido, eu tô usando essa luvinha. Eu comprei esse pazinho de luva dessa marca aqui, né? Propaganda, tá? Não, eu gostei bastante dela. Ela tem esses coisinhas aqui, ó. Não deixa nem os pratos escorregarem e facilita pra gente lavar roupa, ó. Tem umas que é só um pouquinho aqui no dedo. E ela é aqui, ó, na mão toda, ó. E aqui em cima também, ó, pra não escorregar. Eu tô gostando bastante dela. Já tô colocando aqui que vou lavar a roupinha na mão. Ó, gente, vocês estão vendo que não escorrega, ó. Super prático pra esfregar, ó. Aqui as fardinhas dos meus filhos. Que eu não gosto de lavar na máquina, não, pra não estragar, pra manter ela sempre novinha, pra durar bastante, né? Já com um tamanho um pouquinho maior, pra usar durante 2 anos. Já coloquei o sabão líquido ali, aí eu dou uma esfregadinha, jogo ali, depois é só enxaguar. Então eu achei super prática essa luva, porque ela realmente não escorrega, porque eu já tinha comprado outras que ficam escorregando, principalmente na hora de lavar a louça, e essa não escorrega. Super prático. A gente é dona de casa, é mãe, mas a gente também quer estar bonitinho, né? Eu lavo a roupa, gente, eles fazem a festa aqui. Essa já tá com a mangueira e é aquele fazendo a festa nos pegadores, ó. Coisinha de água. Aí eles ficam brincando aqui, ó. Meu quintal bem pequenininho. Eles ficam brincando aqui e eu lavando a roupa ali. Eu boto água nesses baldes de tinta, aí eles ficam fazendo a festa. Feira também, ó. Feira de verdura, fruta, né? Aí comprei maçã, mamão, caju. Olha como o caju tá bonito, gente. Caju pra fazer suco, melancia, que o Felipe adora. Banana, abacaxi, goiaba. As goiabas estão muito bonitas também. Batata doce, manga, laranja, coentro, cebolinha, couve. E aqui tem chuchu. Então essa foi a nossa feira de frutas e legumes, verduras dessa semana. Vou compartilhar com vocês esse amoladorzinho de faca. Tem de plástico e de inox. Agora eu comprei um de inox e não é bom. Não foi bom. Não sei se são todos ou foi só a marca específica que eu comprei. Mas esse aqui, ó. Ele tem essas esferas de um lado e de outro. E a gente passa a faca aqui. Vou mostrar pra vocês. E ele tem o corpinho de plástico. Gente, isso aqui é muito prático mesmo pra amolar esse tipo de faca, assim. Amola toda faca, né? Mas essa faca aqui pra gente preparar carne, né? A faca tipo peixeira é excelente, ó. Olha que prático. Rápido, fácil e prático. Isso é bem baratinho, tá? Eu comprei esse aqui por R$ 5 nessas lojinhas de variedade, ó. Segura aqui, firma na tábua. E é só fazer isso aqui, ó. Se você quiser amolar mais a ponta, você capricha na ponta. Se quiser mais o meio, capricha no meio. Se quiser mais o pezinho da faca, capricha no pezinho. Se quiser uma amolação por inteiro, eu gosto dela amolada por inteiro. Então, ó. Só isso aqui. Isso aqui não é 500 anos, não, tá? Algumas passadas aqui já tá bom. Ó. Excelente. Isso aqui é excelente. Se você não tem um amoladorzinho de faca desse, invista nisso aqui que é barato. E muito, muito útil. Fígado. Ó, gente, eu vou mostrar pra vocês como que eu preparo o fígado. O fígado, ele vem com essa pelezinha. Aqui, ó. Essa pelezinha, ela é indigesta. E por isso que a gente fica, às vezes, fica rotando, fica com aquele cheiro forte. Então, a gente tem que retirar. A gente é só pegar, ó, e sair puxando assim que ela sai todinha. A gente descarta essa pelezinha. Tá vendo? E sai todinho. Aquilo. Puxa assim, com uma faquinha, vai do gosto.
isso que eu vou cortar e vou tirar ela daqui, do outro lado. Pronto. E é só temperar. Eu retiro toda essa pelezinha aqui, ó. Essa pelezinha aqui eu descarto. Aí vai ficar assim, ó. Fica até mais bonitinho, tá vendo? Sem a pele. Aí eu vou tirar todas as pelezinhas das outras partes e já volto mostrando o tempero. Prontinho, já tirei todas as pelezinhas. É pra temperar, gente, é muito fácil. Ó, você tempera o que você quiser, mas aqui eu uso esse tempero pronto, que eu faço, um tempero pronto caseiro. Eu mesma que faço. Eu vou deixar a receitinha na tela final, tá? Aí aqui é muito prático. Eu coloco assim, ó, pra essa quantidade. Tem 1 quilo aqui. Eu coloco umas 2 colheres. E acerto o sal, que esse tempero já tem sal. Então, se o tempero tiver muito sal, aí eu não coloco mais sal. Mas assim, esse aqui que eu fiz dessa vez, eu não coloquei tanto sal. Aí eu dou mais uma acertadinha no sal. Só um pouquinho. Pronto. Aqui é só mexer. E eu guardo já. Congelo ele assim mesmo. Quando eu vou fazer, é só tirar de um dia pro outro, né? Coloco na parte de baixo da geladeira. E já tá no ponto de fazer. Fígado não é carne bovina. Carne bovina a gente não pode guardar temperada, que ela altera o sabor. O fígado ele não altera, não. Só se você for para guardar por muito tempo, aí é melhor você guardar sem tempero. Mas se for assim para consumir durante a semana, você já pode guardar temperada. Ou temperar assim, né? Uma, 2 horas antes de preparar. O arroz. Para o arroz, eu gosto de usar manteiga de garrafa. Pode ser manteiga de garrafa, pode ser banha, pode ser óleo que você quiser, né? Eu gosto da manteiga de garrafa, fica muito saboroso. Eu vou fazer 3 xícaras de arroz. Que é para almoço de hoje e amanhã. Então, eu vou colocar aqui 1,5 colher, que eu não gosto muito oleoso. Eu gosto de comida com muita gordura, não. E tempero pronto novamente. Esse arroz fica muito gostoso. Vou colocar aqui mais ou menos, né? 1,5 colher, 2 colheres. Esse tempero já tem sal, a manteiga já tem sal. Então aqui a gente não pesa muito. Vou levar ali pra fritar. Depois que ele der uma fritadinha, eu continuo. Fritadinha, agora eu já coloquei aqui o sal e já coloco tudo junto. Deixa dar mais uma fritadinha sem colocar água, que é pra pegar bem o tempero no arroz. Aí aqui eu mexo bem e deixo dar mais uma fritadinha ali no fogo. Eu trago pra mostrar aqui que meu fogão lá tá muito escuro. A imagem não tá ficando boa. Minha cozinha, gente, ela não é com os equipamentos em sequência. Na casa nova eu vou fazer os equipamentos em sequência. Ó, enquanto isso, o fígado já começou quase a queimar, tá vendo? Se a gente dá uma esquecidinha, ele queima. Tá? Aqui já tá no ponto de ir pra frigideira. Já vou aquecer o óleo e colocar na frigideira já pra assar. Aqui rapidinho vai dar o ponto, que já saiu a água. Agora de legume, eu vou fazer uma couve refogada. Eu coloquei aqui só um pouquinho de azeite, mas. Uma colherzinha de tempero pronto, não foi uma, foi meia colherzinha, porque eu vou fazer só um pouquinho mesmo. Já cortei ela aqui fininha. Só um pouquinho, porque aqui em casa ninguém gosta, só eu que gosto. Então, vamos lá colocar, dar uma fritadinha aqui no tempero. E já venho com a couve. Não coloco mais sal, porque o tempero já tem sal, então já é suficiente. E para o suco, ó, eu quando corto o abacaxi. Aquelas rebarbazinhas, que é aqueles esquisinhos, eu tiro ela mais grossinha e guardo na geladeira. No congelador, né? Pra não estragar. Eu coloco, guardo assim, ó, ou no potinho ou no saquinho. Esse eu guardei no saquinho, esse eu guardei no potinho. Aí aqui eu coloco aqui na água pra descongelar. Então, daqui a pouco, só faço bater e fazer o suco. Ó, já fritou, já frita só um pouquinho, tá rapidinho, é que eu só faço acrescentar, levar pro fogo pra dar mais uma murchadinha bem pouquinha. Só uma murchadinha mesmo.
Contem aí, gente, nos comentários, se vocês gostam de couve, como é o almoço de vocês. Eu gosto de um almoço rapidinho, prático, super rápido. Ó, mesmo gravando para vocês, que demora um pouquinho mais, eu comecei, eram 11 horas. Agora são 11h40 e já estou finalizando. Olha só, o arroz já tá quase bom, já vou colocar água. Eu não tenho essa besteira de estar colocando água quente, não. Eu pego a água da torneira e já coloco. E o que faz o arroz ficar soltinho é a quantidade de gordura que você usa e não deixa, não colocar muita água e não deixar cozinhar muito, né? Aqui o fígado, que já está bom, ó. Eu vou apagar. O feijão tá ali na pressão, tá quase bom também. E aqui é o couve, que também já deu uma secadinha. Eu vou deixar só mais um minutinho. Aí aqui, ó. Tô fazendo aqui a salada também. Ninguém gosta aqui em casa, só eu. Então eu cortei só um alface mesmo. E já tô aqui. Ó, o abacaxi já tá no ponto. Eu já vou bater. O suco, ele é bem ruinzinho pra coar, né? Se a gente coa assim, batendo, todo o pó, aquele pozinho, seja de abacaxi, caju, qualquer fruta. Só goiaba que a gente pode coar batendo, mas outras frutas, se a gente coa batendo, o pozinho da fruta vai passar pela peneira e vai acabar ficando um suco cheio de pozinho. Então a gente faz assim, ó, uma colherzinha e vai passando devagar, aos poucos. Somente quando é acerola, caju, ó, vai passando, que é para o pozinho, a gente não forçar a peneira a passar o pozinho, passar só o líquido. Vai ficando tudo aqui. Para adoçar, eu pego esse suco já coado, volto para o liquidificador, coloco o açúcar e bato novamente. Porque o açúcar batido no liquidificador, ele adoça muito mais do que o açúcar só colocado e mexido. Então você acaba gastando menos açúcar. Com menos açúcar você consegue adoçar o suco. Suco de abacaxi, o abacaxi ele já é bem doce. Então eu coloco 4 colheres de sopa para cada litro de suco. Para abacaxi, manga, essas frutas que já são bem doces. Frutas como caju, maracujá, eu coloco 5 colheres e meia para cada litro. E fruta neutra, que nem é ácida, nem é doce, como é o caso da goiaba, eu coloco 5 colheres. Então a média é 5 colheres por litro. E aí você vai adequando ao seu paladar e adequando ao tipo de fruta que você está usando para fazer o suco. Agora eu vou descartar aqui, colocar o açúcar e já volto. Almocinho finalizado. Ó, o arroz. Só vocês, ó. O arroz, o que faz o arroz ficar soltinho, ó. Aqui, né? Já tá todo soltinho. Não é água quente ou fria, é a gente não colocar muita água e nem muito fogo. Couvinho refogado, alface, feijãozinho, ó, que eu tive da panela de pressão, que a panela é muito grande, coloco aqui. E o fígado, que eu já coloquei aqui no papelzinho toalha para escorrer o óleo, para não ficar oleoso. Suquinho de maracujá, ou de abacaxi, que faz muita espuma, né? Eu dividi em dois. Pronto, aí aqui eu não faço, não coloco tigela, não faço nenhuma. Dia a dia eu faço assim, simplesinho, simples, almoço simples, fácil e rápido. Completo, né? Com feijão, arroz, a proteína, os legumes, almocinho completo. Aí aqui é o lugarzinho da Maria Emma, eu coloco só assim, um lugarzinho americano, que é para o arrozinho, os grãozinhos que eles derramam ficam aqui, eu só faço recolher. Aqui é o meu e aqui é o do Felipe. Eu sento aqui no meio, ó, vou mostrar para vocês. Eu sento aqui no meio e fico orientando eles para eles comerem tudinho, né? Que eles só comem assistindo. Eu coloco o telefone aqui, eles ficam assistindo e comendo, mas pelo menos comem sentado na mesa. Senão, antes eles comiam na mesinha pequenininha na sala. Aí tá fazendo muita sujeira, aí eu acostumei na mesa, eles já sabem o horário de comer. Eles estão com fome, eles já correm, já sentam na mesa. Então só falta tirar o telefone. Mas são, os processos vão acontecendo aos poucos, né?
Então é isso, gente. Já deixa o like, se inscreve no canal, compartilha com as amigas, deixa um comentário para mim. Como é que vocês fazem o almoço na casa de vocês? Fazem simples? Fazem incrementado todos os dias? Como vocês fazem? Quero muito saber. Então fiquem com Deus e até o próximo vídeo.